Convidamos o deputado Sóstenes Cavalcante a fazer uso da palavra. Oi. Ah. Ilustre senhor presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, Ilustres ministros de Estado presentes, colegas parlamentares, deputados e senadores, imprensa, convidados que fazem parte deste ato cívico pela liberdade. Ao longo dos últimos dias, como presidente da Frente Parlamentar Evangélica, recebi inúmeras manifestações de colegas. Preocupados sempre em lutar pelas garantias de toda liberdade de expressão, seja ela nossa como parlamentar, bem como de qualquer cidadão deste país. Por isso, junto com os presidentes da Frente da Segurança Pública, meu colega Capitão Augusto, que aqui está, e também. Com outros colegas, nós solicitamos ao presidente da República para que pudéssemos receber um grupo de parlamentares para que pudéssemos fazer este ato em nome de uma luta muito justa, a luta pela liberdade de expressão de todos nós brasileiros. Começo inicialmente minha fala citando Ulisses Guimarães: a liberdade de expressão. É a, pan, a panágio da condição humana e socorre os demais, as demais liberdades ameaçadas, feridas ou banidas. É a rainha de todas as liberdades. Analisando a história, muito da liberdade de expressão se confunde e se funde com a história da própria humanidade. Historiadores especializados na Idade Média relatam que desde o início da democracia da Grécia Antiga, os cidadãos possuíam o direito de fala e de expressão de suas ideias nas assembleias. Tantos séculos depois, por que é tão difícil podermos ter a liberdade de nos expressar? A liberdade de expressão é um direito assegurado pela Constituição e consiste em uma garantia do cidadão de transformar livremente, seja por meios de opiniões, Percepções e convicções sem ter medo de sofrer retaliações. Eu, assustadoramente, Senhor Presidente da República, ministros, colegas parlamentares, nos últimos dias conversei com jornalistas deste país, com colegas parlamentares que me disseram que em alguns momentos temiam escrever. Ou falar sobre um dos poderes da República. E isto, como parlamentar, me causou muita estranheza, porque, afinal de contas, estamos em um Estado democrático de direito. E nesse Estado democrático de direito, vamos lutar sempre pela, pela nossa liberdade de expressão para falar de quem quer que seja, da forma que seja, e cada um de nós responderemos pelas nossas palavras e atos, se excedermos. Em algum momento, muitos cidadãos têm um contemplado, têm medo de expor suas opiniões, por medo justamente de represárias, sejam virtuais ou físicas. Não raro alguém começa a expressar suas ideias através de vídeos, de áudios, de textos online e conteúdos são rapidamente derrubados por moderadores e terem seus canais suspensos. O problema ocorre quando o um modo de pensar se torna quase absoluto, sufocando os outros, não abrindo um espaço às demais formas de pensamento. A impressão é que determinados grupos se acham no direito de sobrepor suas verdades aos demais, não podendo ser contestadas ou contraposicionadas mesmo quando são somente questionáveis, o pluralismo de ideias é saudável, pois fornece insumo ao debate, mas os canais devem estar abertos a todos os grupos e não apenas a alguns. A liberdade de expressão conferida ao parlamentar está garantida na Constituição Federal em seu artigo 53. A qual dispõe que deputados e senadores são invioláveis, civil e penalmente, por quaisquer de suas opiniões, palavras e votos. A imunidade material expressa, seja no âmbito civil ou penal, visa resguardar a principal ferramenta do parlamentar, que é exercer o seu posicionamento livremente durante seu mandato, lhe dando a armadura necessária para que não se acovardar no seu campo de batalha do debate político. A palavra parlamentar deriva do francês parler, ou seja, falar. O parlamentar que tem seu direito de ser de pronunciar cerceado ou quaisquer de suas opiniões, não se coloca mordaça nele, mas sim também nos cidadãos que lhe concederam o direito de representá-los. Saliento que, em, em se tratando de parlamentar, cabe à respectiva casa legislativa julgar, interna corporis, se a fala, eventualmente desproporcional ou inadequada, caracteriza-se como quebra de decoro parlamentar. Entretanto, não é o que temos assistido nos atuais tempos sombrios da nossa democracia brasileira, onde, por diversas vezes, outro poder da República usurpa competências de outros, ferindo o princípio fundamental da separação dos poderes, comprometendo seriamente o sistema de freios e contrapesos. A, a escritora inglesa Evelyn Hall. Para resumir o pensamento do filósofo Voltaire, traz a famosa frase que simboliza o direito à livre expressão. Eu discordo do que você diz, mas defenderei até a morte o seu direito de dizê-lo. Infelizmente, no Brasil, o Estado democrático de direito passa por um caminho obscuro, onde a liberdade de expressão é relativizada e censurada, não pelo seu conteúdo. Mas sim por quem a diz. E estes cabem em posição de mordaça quando dizem não interessam a certa parcela da sociedade. Não é à toa que, por vezes, a liberdade de expressão é alçada a direito fundamental absoluto quando é para atacar crianças e valores caros a nós cristãos em sentido amplo. Incluindo evangélicos e católicos, em detrimento de outros segmentos fundamentais. Em outro momento, a liberdade de expressão sequer é alçada ao direito fundamental, sendo encarada como um discurso de ódio, intolerante, fascista ou conservador, a qual deve ser combatida a qualquer custo. Repito, o problema não é quem diz, mas principalmente. Quem diz, evidenciando claramente que são os verdadeiros intolerantes. Por fim, para que possamos continuar lutando pelo que acreditamos, é que está preconizado na Constituição Federal e o que está preconizado na Constituição Federal deixo para reflexão uma frase de George Wilson: quando a liberdade de expressão nos é tirada, logo podemos ser levados. Como ovelhas mudas e silenciosas para o abate. Viva a liberdade de expressão. Muito obrigado. Ouviremos agora o deputado Capitão Augusto. Boa tarde a todos, excelentíssimo senhor presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, os demais ministros já nominados pelo protocolo, meus amigos parlamentares, em especial os integrantes da bancada da Frente Parlamentar de Segurança, aproveitando para saudar todos os prefeitos que fazem parte da marcha dos prefeitos em Brasília, em nome do, do prefeito Mário Rosa, meu irmão, do prefeito de Salto Grande. Quando o deputado Sostner Cavalcante eh, falou sobre a questão desse ato, de pronto já falamos e afirmamos que a Frente Parlamentar de Segurança estaria presente nesse ato cívico. Até porque, somente nos regimes totalitários, é cerceada a liberdade de expressão. E não tem cabimento num governo, num Congresso que defende a democracia, ter ameaçada essa liberdade de expressão. Este evento não é para A ou B, esse evento era pra, é para todo o Brasil. Costumo dizer que esse evento é quase que um evento ecumênico é para todos, não é partidário. Infelizmente, nós tivemos o depoimento de dezenas de deputados que tiveram receio de vir aqui se manifestar pela liberdade de expressão, que é sinônimo de democracia. É algo inacreditável num país como esse. Nós temos parlamentares com receio de vir aqui se manifestar a favor da liberdade de expressão, que é um dos principais direitos democráticos que nós podemos ter. Então, nós não poderíamos jamais nos furtar, pela Frente Parlamentar de Segurança, de vir aqui e endossar esse ato e quantos outros atos houverem a favor da liberdade de expressão, que é a favor da democracia. Então, muitíssimo obrigado. Deputado sócio Cavalcante, presidente da Frente Parlamentar Evangélica, por ter feito esse convite e muitíssimo obrigado, excelentíssimo senhor presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, por ter autorizado que o parlamento viesse aqui fazer esse manifesto a favor da liberdade de expressão e a favor da democracia. Obrigado. A partir desse momento, ouviremos parlamentares das bancadas evangélica e de segurança pública. Solicitamos aos oradores que, por favor, não excedam o limite de tempo previamente acordado de um minuto. Fala uso da palavra o deputado Marcos Feliciano. 40 segundos só para chegar aqui. Senhor presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, senhores ministros, senhores deputados, senhoras deputadas, senhores eh, senadores que aqui estão, imprensa e amigos que aqui estão. Falar sobre liberdade de expressão aqui nesse lugar me traz um pouco de acalento à alma. Em 2013 eu me lembro muito bem quando eu era presidente da Comissão de Direitos Humanos e alguns que estão aqui acompanharam o caso, quando eu fui achincalhado publicamente e simplesmente chegavam as vias de fato de me baterem e quando eu chamava a polícia a polícia dizia que aquilo era liberdade de expressão. Quando na frente da minha igreja, senhor presidente. Juntaram um grupo de quase 100 ativistas, que eu não vou dizer aqui de que movimento era, tiravam a roupa, esfregavam os seus órgãos genitais na cara das minhas crianças. Uma menina de oito anos e uma menina de nove anos, e ao chamar a polícia, a polícia dizia que aquilo era liberdade de imprensa, ou liberdade de expressão, melhor dizendo. E eu, como deputado, quando vou para a tribuna exercer o meu mandato, hoje simplesmente fico com medo. Medo de ter o meu direito também cerceado. Primeiro porque toda a oposição. Tudo que nós falamos, eles acabam judicializando e o judiciário pega os nossos processos, senta em cima dos nossos processos e ficamos lá amargando por cinco, seis, sete, dez anos e nós não sabemos como vai terminar esses processos. Nesse ato aqui, nesse ato cívico pela liberdade de expressão, eu peço que o nosso país de fato tome o rumo da liberdade. Presidente, nós confiamos em Vossa Excelência, nós confiamos, ainda que o Brasil é um país livre e esse ato aqui demonstra isso. Eu encerro dizendo que os últimos momentos em que nós vivemos durante a semana, vimos dois poderes se manifestarem a respeito da liberdade de expressão. Um condenou, o outro indultou. O terceiro poder que deveria também se manifestar, simplesmente se calou. Mas nós estamos aqui agora representando, se não todos, mas boa parte desse terceiro poder, estamos dizendo: a liberdade de expressão tem que ser respeitada. E e nós fomos ungidos pelo voto do povo para isso muito obrigado senhor presidente muito obrigado a todos ouviremos o deputado sargento faur Primeiramente, boa tarde a todos. Senhor Presidente da República, uma honra estar no, no, no Palácio do Planalto, poder falar em liberdade de expressão. Eu me comunico o dia inteiro e não ninguém vai me tirar o direito de falar. Senhor Presidente, parabéns pelo que o senhor tem feito pelo Brasil, pela liberdade das pessoas, tanto pela liberdade física, que durante a pandemia andaram prendendo trabalhadores humilhando pessoas e o Senhor se levantou e os defendeu. E agora o Senhor defende a liberdade de expressão de um deputado do Parlamento, aonde que dentro do próprio Parlamento tem gente que é contrário ao Daniel Silveira, contrário ao que ele fala. Isso é um absurdo e uma vergonha. Senhor Presidente Jair Messias Bolsonaro, eu agradeço a Deus Todos os dias pela manhã, por, pelo senhor ter sido eleito presidente da República. Conte comigo até o fim. Glória a Deus nas alturas. Força e honra. Para uso da palavra, o deputado pastor Eurico. Boa tarde a todos e a todas, saudar o nosso presidente, a sua pessoa, saudar a todos que aqui estão. Meus amigos, é um momento muito especial para a nossa República, um momento como esse. Eu me pergunto, já tivemos a oportunidade de ouvir entre aqueles que se acham a autoridade máxima nesse país, que acham que pode tudo, eles se degladiarem até Usarem palavras não tão dignas ao ambiente, um para com o outro. E nenhum deles ali resolveu tentar criminalizar o outro. Por outro lado, senhor presidente, tem muita gente dizendo que quer matar o senhor, sangrar o senhor, acabar com sua família, apresentando armas. Barbaridade sendo feita por esse país. E eu não vejo essas autoridades tomando nenhuma providência. Mas, de repente, falar o que não agrada a eles faz com que o direito seja tirado. Senhor presidente, o senhor é o presidente eleito pelo povo. Tudo que o senhor tem feito até aqui tem sido elogiado por quem quer o bem desse país. E a última decisão do senhor fez com que o povo acreditasse: nós temos um presidente, nós temos um homem, nós temos quem defende o Brasil. Parabéns, presidente. Conto conosco. Convidamos o deputado delegado Éder Mauro a fazer seu pronunciamento. Boa tarde a todos. Senhor presidente da República Bolsonaro, em seu nome, cumprimento a todos os presentes na mesa, todos os colegas parlamentares e convidados. Que bom, presidente, que você está nessa cadeira de presidente da República e vai continuar nela, não tenha a menor dúvida. O Brasil confiou a você, presidente, que fosse resgatar os valores corretos de vida. Que fosse trazer um Brasil cada vez melhor para cada um brasileiro. O brasileiro, alguns dias atrás, Daniel, confiou mais ainda no presidente da República, Jair Bolsonaro, quando ele, com a sua simples e humilde caneta bique, conseguiu restabelecer a justiça, a democracia e a liberdade do povo brasileiro, não só a do deputado Daniel. A liberdade. De cada cidadão de bem desse país, a liberdade de cada mulher desse país, a liberdade, presidente Bolsonaro, dessa juventude que lá fora está aguardando a cada coisa certa desse país. A liberdade, Daniel, que é dada não só a nós brasileiros, mas a nós parlamentares, que é a parcela viva e correta e legal do povo brasileiro para que esteja aqui dentro dessa casa a defender os valores corretos de vida. Hoje, por exemplo que se possa pensar, votar e dizer o qualquer coisa que se tenha vontade de dizer e defender presidente Bolsonaro. Como, por exemplo, propostas que querem da liberação da droga, propostas que querem de destruir família, proposta como projeto de deputado da esquerda que simplesmente quer a legalização de que pai possa casar com a filha, o filho com a mãe, irmão com a irmã, é esta liberdade que nos dá o povo brasileiro e que você, presidente Bolsonaro, resgatou com uma luz no fim do túnel para que a gente possa continuar a fazer um trabalho verdadeiro junto ao povo brasileiro, defendendo os valores corretos de vida. E os urubus comunistas de plantão vão ter que entender isso. Muito obrigado. O deputado coronel Cruzóstomo fará o uso da palavra, Selva. senhor presidente da República Bolsonaro meus cumprimentos a vossa excelência e a todos os ministros aqui presentes aos meus colegas parlamentares aos senhores e senhoras eu confesso que eu estou nervoso aqui presidente e emocionado diante de todos aqui presentes eu não poderia dizer para o senhor que estou apreensivo lá no Congresso Nacional porque eu sou ferrenhamente contra o que nós estamos sofrendo. Muitos de nós, é verdade, não querem falar abertamente lá no plenário com medo de represália. Eu estou lhe falando de coração livre, é uma verdade. Eu até aqui também me sinto honrado em ser um dos representantes do meu estado de Rondônia. Que diz assim, mas o teu Estado é tão pequenininho, não tem nenhum por dos votos no país. Mas, presidente, é um Estado forte de guerreiros e que estão ao seu lado lhe defendendo e dizendo: presidente Bolsonaro, nós queremos liberdade, nós queremos estar livres para podermos expressar, diante de tudo que o Senhor faz por esse Brasil. Deus lhe deu uma outra vida para o Senhor continuar nesse país. Defendendo a liberdade de cada brasileiro. E lá no Congresso Nacional, o presidente, o senhor tem muitos guerreiros ao seu lado. Mas eu não poderia terminar aqui esse discurso, Daniel Silveira. Porque Rondônia está do teu lado, Daniel Silveira. Eu não poderia deixar o presidente aqui emocionado e lhe dizer, Rondônia quer lhe dar um abraço. Eu do seu lado, lá em Rondônia, presidente. E os meus prefeitos estão enciumados com os prefeitos do Rio Grande do Sul. Estão muito enciumados. Obrigado por essa oportunidade, presidente da Frente Parlamentar, deputado Sórtenes. Que Deus nos abençoe a todos. E quero finalizar com o um grito da minha selva. Eu que fui parido na floresta, cresci na floresta. Sou filho de uma indígena tucano, tucano com K. Me criei na floresta, portanto, mais brasileiro do que eu, da Amazônia, quero a liberdade. Salva! Ouviremos o deputado Sanderson. Boa tarde a todos. Cumprimento aqui nosso presidente da República, Jair Bolsonaro, os ministros. Hoje, essa semana melhor, recebendo prefeitos de todo o Brasil, de sul a norte. Quero cumprimentar aqui vários prefeitos do Rio Grande do Sul que estão nos visitando, cumprimento nossos deputados, parlamentares que hoje vem aqui no Palácio Planalto dar um abraço no presidente Bolsonaro e dizer que nós. Diferente de alguns Coronel Crisóstomo, não temos medo. E eu digo sempre que a coragem é a principal das virtudes humanas. Não é a maior, mas é a principal porque sem ela não adianta. Nós já tivemos presidentes sociólogos, estudados, covardes. Tivemos presidentes corruptos e covardes. Tivemos presidentes burros e covardes. Hoje nós temos um presidente honrado, inteligente e valente e corajoso e é isso que faz com que nós, é isso que faz, presidente, é isso que faz com que nós sigamos em frente e aí é importante, deputados federais, senhores parlamentares, o que aconteceu e a nossa vinda aqui hoje é para abraçar o presidente Bolsonaro, mas também Mundo afora dizer que nós não concordamos com, com o que foi feito com Daniel Silveira, nosso amigo Daniel Silveira. Mas isso só foi feito porque o Parlamento se acovardou, não teve a coragem que o presidente Bolsonaro tem e vai seguir tendo. O Parlamento. E agora nós temos que estar vindo a público dizer, senhores parlamentares, se a coragem, porque nós estamos com a razão, como admitir com um deputado federal que não matou, não roubou não cometera nenhum dano a ninguém fique sete meses preso por uma decisão esdrúxula teratológica absurda que qualquer aluno do primeiro ano do direito sabe que é uma decisão absurda e que por isso nós deputados parlamentares sob a batuta de um ex deputado federal do nosso presidente Jair Bolsonaro que por ser mais antigo por ser mais experiente por ser o presidente da República, mas, sobretudo, por ser o mais corajoso de todos, teve a valentia e a altivez de dizer: não, nós não vamos aceitar ameaças, constrangimentos, como foi, por exemplo, uma medida ameaçadora e com viés de constranger, que foi essa medida agora de ontem, de uma ministra do STF, dando 10 dias para o presidente da República se explicar num ato que é próprio dele. E o decreto é muito claro, muito objetivo, ele é autolucidativo, não tem o que explicar a não ser dizer, senhora ministra, compreenda que nós vivemos uma democracia, onde o poder executivo tem as suas missões, o, o, o parlamento tem o seu mistério, e o poder judiciário também tem as suas atribuições, mas numa, num processo harmônico temos que nos respeitar mutuamente para fazer do Brasil seguir crescendo desenvolvendo, passamos aí dois anos de pandemia, hoje, graças a Deus, a pandemia sob controle, a economia brasileira, graças a Deus, sendo um case do sucesso mundo afora, mas precisamos ter um parlamento corajoso ao ponto de enfrentar desmandos e abusos como esses que foram o caso da prisão do deputado Arnaldo Silveira. Um abraço a todos. Presidente, conte sempre conosco e que Deus sempre nos acompanhe. Obrigado. Fará uso da palavra o deputado Eli Borges. Ilustre presidente da República Federativa do Brasil, senhor Jair Messias Bolsonaro, meu querido presidente Sóstenes, demais colegas, Há uma expressão bíblica que gostaria de trazer à tona nesta manhã ou nesta tarde. Tudo que vier a tuas mãos para fazer, faz-o conforme as tuas forças. Presidente, todos nós, nesta mera existência, temos uma missão para cumprir. Sabemos que a dose mais forte ela aparece quando fazemos as guerras de maior nível. Sabemos que uma nação ela é efetivamente livre quando ela pode expressar com liberdade aquilo que pensa acerca do seu povo e acerca dos seus governantes. A expressão da nossa Constituição Federal ela diz que qualquer parlamentar é livre, e o peso etimológico da expressão quaisquer me chama agora para compreender que o ato de Vossa Excelência, dando liberdade a alguém que se tornou referência neste país, o Daniel Silveira, foi um ato corajoso, foi um ato ousado, foi um ato de quem efetivamente tem a caneta que governa este Torrão Pátrio. E aí, é seu presidente, neste breve comentário, quero dizer que Vossa Excelência e nós outros parlamentares estamos unidos para garantir para nós do presente e para os pósteres o direito da liberdade que é inalienável. Que é uma das, um dos fatores mais fortes da democracia. Presidente Bolsonaro, já terminando, quero lhe parabenizar, de cabeça erguida, pelo seu espírito aguerrido, pela sua coragem. Quero parabenizar os demais parlamentares que têm demonstrado isto, neste tempo difícil de opressão de um poder gritar pela liberdade. Determinar a liberdade através de uma caneta BIC é motivo de orgulho para a nação brasileira. Parabéns, presidente Bolsonaro, parabéns, demais deputados. Estamos firmes para garantir a nós esse direito de gritarmos para um país livre, para uma família. Judaico-patriarcal, para gritarmos contra desmandos que vieram contra esse país e nós temos que libertá-lo enquanto é tempo. Que Deus nos abençoe, que Deus nos dê força para continuarmos firmes e determinados com este foco de garantirmos o Brasil da democracia e da liberdade de expressão. Muito obrigado. O deputado Júnior Amaral fará o seu pronunciamento. Oi. Senhores, boa tarde. Senhor presidente da República, Jair Bolsonaro. Talvez o principal motivo por eu um dia acreditar que deveria me inserir nesse meio político. Meus cumprimentos. Nobres colegas parlamentares. Cumprimento na pessoa aqui do meu amigo, minha referência e já meu ídolo pela coragem, deputado Daniel Silveira. A nação ainda vai te agradecer. Hoje, a maior parte dela já reconhece quem tem razão nesse lado da história, nessa história. Mas um dia nós vamos olhar para trás e ter a verdadeira dimensão do que representou tudo isso. Hoje eu vi uma matéria. De um jornalista que publicou há pouco, no início da tarde, dizendo que o Daniel estava sozinho, isolado. Pegou uma foto dele lá na CCJ, lá sentado sozinho na cadeira, e publicou dessa forma. Mas tem que ser muito canalha para poder enxergar as coisas dessa maneira, e ignorar que dez minutos depois Daniel Silveira foi eleito vice-presidente da Comissão de Segurança Pública da Câmara dos Deputados. E por uma coincidência. Muito orgulho, foi eleito lá como segundo vice. Não podia estar numa mesa melhor. Obrigado pela sua coragem, obrigado pelo presidente, pelo empenho do senhor, pela coragem também de sustentar o que era para ser algo simples. Parece que está sendo é, o inimaginável. As pessoas que estão comemorando lá fora o que o outro lado da praça tem feito com esse cara são as mesmas, presidente que passaram no dia 6 de setembro na porta da Santa Casa do Juiz de Fora, e eu estava lá, eu vi, soltando fogos e comemorando. Porque para eles, isso que é a verdadeira luta política ideológica. Nunca foi por democracia. Que, que todos nós tenhamos cada vez mais coragem para enfrentar e defender a verdade. Já raiou a liberdade no horizonte do Brasil e cabe a cada um de nós aqui assegurá-la. Muito obrigado. Ouviremos a deputada Carla Dixon. Senhor presidente, meu querido presidente Jair Messias Bolsonaro, presidente da Frente Parlamentar Evangélica, deputado Sóstenes. Senhores Ministros, mas eu quero cumprimentar os Ministros em nome de uma linda ministra que está aqui, a ministra Cristiane Brito, que eu tenho muito orgulho de ser amiga e que nos representa tão bem. Senhores Deputados, Senhoras Deputadas, quero parabenizar a todos envolvidos por esse importante ato, porque se é a liberdade de expressão abre um precedente perigoso para os demais direitos básicos do cidadão. Medo, que foi uma palavra que foi falada várias vezes aqui, não combina com democracia, e sim com ditadura. Medo é uma palavra que não combina com o parlamento. Mas o que nós vemos dentro do plenário e que vem gerando medo é que a nossa imunidade parlamentar vem sendo relativizada de acordo com os interesses de um determinado grupo. Por exemplo, usar palavras de baixo calão contra o nosso presidente? Pode. Acusá-lo sem provas? Também pode. Afinal de contas, para esses que assim procedem, a imunidade parlamentar funciona. Para nós, não. Daniel da Silveira. Minha solidariedade ao deputado Daniel da Silveira. Votei contra a sua prisão e, se tiver votação em relação à cassação, Serei contra também. Ao deputado. Minha solidariedade também ao deputado Sóchnis e ao pastor José Wellington Júnior, que foram as últimas vítimas do relativismo do que pode e o que não pode, que está imperando no Brasil. Aos cristãos do Brasil, se não nos posicionarmos a partir de agora. Daqui a pouco teremos cerceados a liberdade de culto e a liberdade de pregar o Evangelho do Senhor Jesus nas ruas do Brasil. É hora de nos posicionarmos como Parlamento. Chega de invasão de competência das outras instituições. Presidente Bolsonaro, parabéns. O senhor usou da sua competência como executivo de dar o indulto da graça ao deputado Daniel da Silveira. Muitos indultos foram dados para terroristas, bandidos, e o Senhor deu para um inocente. Boa tarde a todos. Para uso da palavra, o deputado o Capitão Derrite. Senhoras e senhores, boa tarde a todos. Senhor presidente Jair Bolsonaro, senhor general Heleno, em nome do senhor, cumprimentar todos os ministros aqui presentes. Senhores deputados, cumprimentá-los em nome e parlamentares do deputado Daniel Silveira, um grande amigo de longa data. Eu queria fazer uma menção aqui, presidente. Já foi falado muito sobre liberdade de expressão, e acho que é um tema que é uníssono aqui para todos nós, e principalmente para a população brasileira. Mas nós não podemos desperdiçar a oportunidade que nós temos no Parlamento, nessa atual legislatura, de mudarmos a realidade da segurança pública. Estamos aqui como frente parlamentar de segurança pública. E eu, quando estava lá na rota na Polícia Militar de São Paulo, eu vi o deputado Jair Bolsonaro e um ou outro deputado. Falando sobre segurança pública, sobre acabar com a impunidade no Brasil, e hoje nós temos a maior bancada da segurança pública. E temos que ajudar o presidente Bolsonaro, que a competência é sim do Congresso Nacional para mudar a, o sistema de justiça criminal no Brasil. Eu falo aqui do Cabo Rissieri, presidente, morto em Guarapuava essa semana, um atentado terrorista. Dessas quadrilhas que invadem as cidades, deputado Lupion, lá no teu estado do Paraná. Essa semana, um garoto chamado Renan Loureiro, por estar portando um celular nas ruas em São Paulo. Um falso entregador, que era um criminoso na verdade, travestido de entregador de, de comidas, ao abordá-lo efetou quatro disparos tirando a vida de um garoto para levar um celular e tem um vagabundo aí que defende criminoso que ah, ele só está roubando o celular senhores, deputados o que nos forja, eu como militar da caserna e muitos aqui, tem muito mais propriedade para falar do que eu o que forja o militar são as dificuldades, são as adversidades essa turbulência que nós passamos e ainda estamos passando no caso do Daniel Silveira nós temos que aproveitá-la da melhor maneira possível nos unirmos para mudar a realidade, não só da base da liberdade de expressão, da democracia, mas também para acabar com a impunidade que existe para os criminosos do Brasil, criminosos de maneira geral, criminoso comum, criminoso organizado. E essa responsabilidade nós não podemos transferir para o presidente Bolsonaro, pois ela é sim do Congresso Nacional. Deputado Daniel Silveira, a sua luta não é só sua, é nossa. Tenha plena certeza disso, presidente Bolsonaro. Não é surpresa nenhuma para nós que o conhecemos há tanto tempo essa postura do senhor, não só no caso do Nelson Silveira, mas ao longo do exercício do mandato do senhor. Saiba que estaremos junto com o senhor para todas as próximas batalhas que vierem. Deus abençoe a todos e muito obrigado. Ouviremos agora. Ouviremos agora a deputada Lisiane Bayer. Boa tarde a todos. Uma alegria, uma satisfação enquanto mulher gaúcha poder falar nessa tarde, saudando aqui o nosso presidente da República, Jair Bolsonaro, o presidente da Frente Parlamentar Evangélica e também nosso presidente da Frente da Segurança Pública, ao qual nos proporcionam é, esse, essa oportunidade de liberdade de expressão. A palavra tão falada, tão dita nessa tarde, algo que para nós pode parecer tão óbvio, Senhores ministros, minha querida amiga republicana, secretária da Mulher, da Família, dos Direitos Humanos, parece tão óbvio é, defender a liberdade de expressão, parece tão óbvio defendermos a Constituição, mas eu quero dizer, meus amigos e amigas, que é também para o óbvio que nós fomos chamados, e é para isso que estamos aqui nessa tarde, nesse dia, por isso que compomos o parlamento da qual fazemos parte. Quando eu me preparava para concorrer às eleições, lá em 2014, eu ouvi uma frase que eu guardei no meu coração. Uma pessoa me disse assim: é para um tempo como este, que vocês são chamados. E Deus está levantando um exército de homens e mulheres chamados para um tempo como este. E eu quero dizer, senhores ministros, deputados, deputadas, prefeitos, prefeitas, vereadores que estão aqui presentes, a qual eu quero saudar os meus amigos gaúchos que vejo por aqui, uma alegria, uma satisfação poder recebê-los nesse palácio. Dizer que nós estamos aqui para defender, sim, o óbvio, mas nós fomos chamados para esse tempo, porque vocês imaginem se fossem outros nessas cadeiras, neste momento tão importante, tão crucial para a nossa democracia. Os senhores, as senhoras são os chamados para defender essa liberdade a liberdade garantida na Constituição, a liberdade de expressão, que é uma das liberdades que nos são. ...garantidas... ...liberdade de duvidar... ...liberdade de criticar... ...de discordar... ...liberdades que praticamos... ...no nosso dia a dia... ...liberdade para a qual... ...Cristo nos chamou... ...e aqui eu quero encerrar... ...agradecendo mais uma vez... ...pela oportunidade... ...de estar nesse momento aqui falando... ...e lembrar a frase do nosso hino nacional e o sol da liberdade, em raios fulgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. É hoje, é agora que o sol brilhou, o sol da liberdade. O óbvio que está lá em cima, tão grande e poderoso, mas que nós precisamos defender, a nossa liberdade, o nosso direito. E encerro aqui. Com um versículo bíblico que está lá no livro de Gálatas, que diz que nós não podemos e não devemos nos tornar a meter debaixo de jugo de servidão. Liberdade a todos, liberdade é o nosso direito. Muito obrigada e uma boa tarde a todos. convidamos a fazer uso da palavra o deputado gel Senhor presidente, licença, senhores parlamentares. Boa tarde a todos. Bem, muito se falou aqui sobre liberdade de expressão, sobre especificamente o caso do nosso deputado Daniel Silveira. E sobre a medida adotada pelo nosso presidente, faço um parênteses aqui para o nosso presidente, porque são três anos e meio praticamente de porrada. O presidente tomando porrada de tudo e de todos, e tudo contra ele. Nós chegamos aqui poucos em 2018 e nós seremos muito, presidente, em 22 para continuar ajudando o senhor. Essa união ela é em prol do bem. Nunca um líder. Nunca um presidente da República reuniu tantas pessoas com o mesmo propósito, sem dar nada, sem fazer favor, sem nada, somente sendo líder e sendo representante. Então, meu presidente, o senhor nos honra, o senhor me honra, e é aqui mais um soldado para trabalhar para o senhor e para o Brasil, trabalhando para o senhor, trabalhando para o Brasil. Agora, Daniel, você, irmão, é um guerreiro. Eu costumo te chamar de menino, a gente é amigo da Polícia Militar do Rio de Janeiro, e eu digo para você que suportar e sobreviver a tudo isso graças a esse ato do nosso presidente e alguns poucos que estão aqui se posicionando ao seu lado. O ato do presidente foi legal, perfeito, um ato administrativo inquestionável. Nós estamos vivendo, sim, uma ditadura. Nós estamos vivendo uma limite de poder, uma limitação do parlamento, uma limitação de uma presidência eleita por 57 milhões de de votos. Quando se ataca um presidente, se ataca 57 milhões de cidadãos de bem, e que eu tenho certeza que essa eleição será mais ainda. Eu tenho certeza que neste 2022 o povo dará as respostas. Agora, nós, parlamento, precisamos dar uma resposta, que é a reforma do judiciário. Nós precisamos aproveitar esse momento, presidente, na nossa casa lá, fazer uma grande reforma do judiciário. Quando o poder se excede, quando o poder comete. A ditadura, que é o que está acontecendo, nós temos que limitá-lo também. Então, está faltando isso e eu espero que o nosso parlamento faça. Pessoal, obrigado, estamos juntos. Volveremos a seguir o deputado Otônio de Paula. Senhor presidente da República Jair Messias Bolsonaro, peço permissão para colocar um áudio de uma fake news que acabou de sair na CNN sobre esse evento. A CNN está filmando e eles falaram sobre o deputado Daniel Silveira e falaram também sobre o deputado Marcos Feliciano e falam sobre mim. Muito bem, vamos ouvir. Daqui a pouco, abraçado a Daniel Silveira. Daniel Silveira, neste momento, é como a é como um condenado pela justiça que simplesmente se recusa a cumprir as ordens judiciais. Essas são imagens ao vivo, você vê um deputado, o Marco Feliciano, o deputado que está ao lado dele voltou a ser vice-líder do governo, ele também que é um pródigo achincalhador das instituições, defensor de golpe de Estado e também disseminador de fake news. Eu sou pródigo... Acho encalhador das instituições, defensor do golpe de Estado. Quero dizer para o jornalista da CNN, isso é liberdade de expressão. Se eu me sentir ofendido, eu processo, mas eu não tenho como mandar prender o um jornalista da CNN. Peço permissão ao deputado Daniel Silveira, meu colega de quem eu tenho muito orgulho, para parafrasear para, para uma parte de suas falas que lhe condenou arbitrariamente pela Suprema Corte, apenas trocando o nome STF por Palácio do Planalto e o nome do ministro Alexandre de Moraes, Daniel, pelo nome. Do Excelentíssimo Senhor Presidente Jair Bolsonaro, abre aspas. Quero que o povo entre no Palácio do Planalto, pegue Jair Bolsonaro pelo colarinho, sacuda a cabeça de ovo que ele tem e jogue ele na lixeira. Fecha aspas. Senhor Presidente, essas palavras. Se fossem dirigidas a Vossa Excelência, seriam muito duras. Mas eu faço uma pergunta a Vossa Excelência. Vossa Excelência teria autoridade de mandar o seu ministro da Segurança Pública, ministro Anderson Torres, mandar prender, condenar, julgar quem lhe disse esta frase, por mais absurda que possa parecer? Até porque Vossa Excelência não tem cabeça de ovo. A minha pergunta é: o senhor poderia fazer isso, presidente? Não. E eu digo por que não, presidente? Porque o senhor não é um cidadão de primeira classe. O senhor é um cidadão como qualquer um de nós. E o senhor deveria trilhar os caminhos processuais, já que se sentiu ofendido. Como qualquer cidadão desse país. Senhor presidente, no dia 20 de agosto, minha casa foi invadida pela Polícia Federal. Levaram o meu celular. Há nove meses, as minhas contas sociais estão bloqueadas. Ontem ou essa semana, Lula chamou o presidente Jair Bolsonaro de estúpido. Porque deu a graça presidencial a Daniel Silveira. Mas, senhoras e senhores, qual a diferença entre os indultos que Lula deu a César e Batiste, e o indulto que Dilma deu a José Adisseu, e o indulto ou a graça presidencial que o presidente deu ao deputado Daniel Silveira? Eu lhes digo, os indultos do PT. Celebram o terrorismo e a corrupção. A graça de Bolsonaro celebra a liberdade de expressão. É de Jorge Washington a frase: quando a liberdade de expressão nos é tirada, logo poderemos ser levados como ovelhas, mudos, silenciosos para o abate. E se alguém pensa, que isto aqui é por Daniel Silveira, nunca foi por Daniel Silveira, sempre foi por todos nós, nunca foi por Daniel Silveira, sempre foi pelo Brasil. Obrigado, presidente. Para uso da palavra o deputado General Girão. Senhor presidente Bolsonaro, gostaria de pedir desculpas a todos os ministros, mas me referir somente ao General Heleno, meu comandante. General, muita selva, né? Caros colegas parlamentares aqui presentes. Em nome do deputado Daniel Silveira, meu colega de bancada, a gente sabemos muito bem o que é que passamos. Gostaria de cumprimentar a todos aqui presentes, os convidados e o pessoal da imprensa. Eu fiz aqui um rápido razoado, presidente, queria me permitir começar do final. É, artigo 84, inciso 12. Essa foi a resposta de liberdade do dia 21 de abril de 2022. Resposta dada por ninguém menos do que o 01. O nosso presidente Jair Bolsonaro. Missão em cumprimento. Senhor presidente, é, não é de agora que a nossa liberdade de expressão vem sendo ameaçada por atos antidemocráticos vindos do STF. Por sermos conservadores? Contra o aborto? Sim, somos contra o aborto. Somos a favor do direito à vida desde a concepção a favor do direito à liberdade, do direito de propriedade, do direito de defesa ao portarmos uma arma e nas campanhas a gente sempre fala não é por uma questão de portar arma é por liberdade liberdade de escolha liberdade de saber se o nosso filho o nosso neto deveria ou não ser vacinado tudo isso daí foi sempre meu amigo Nelson Barbudo uma questão de liberdade Daniel foi um fato último agora mas é outra coisa é muito mais Desde 2019, senhor presidente, nós temos sido atacados e ceceados de nossa liberdade pela interferência na abertura de inquéritos dos atos antidemocráticos, na interferência do senhor, da sua gestão, quando o senhor fez uma organização do Estado brasileiro e houve uma interferência de um poder sobre o outro desobedecendo à Constituição Federal. Eu pergunto aos senhores, cadê os constituintes de, de, de 1988? Onde eles estão? Eles escreveram a Constituição, e quem cabe resguardar a Constituição? Um dos poderes, com certeza absoluta não está fazendo o seu papel. De 20 para 21, presidente, o Brasil que foi às ruas, o Brasil que foi às urnas e o elegeu, dormiu, ou melhor, não dormiu. O Brasil não dormiu de 20 para 21, mas a alvorada a luz foi feita no dia 21, exatamente no dia de tiradentes. Liberdade ainda que tardia. Dessa vez a liberdade durou somente, o cerceamento da liberdade durou somente uma noite. Esqueceram que o senhor era o presidente. Sabemos que o Brasil está mudando. Em 2018, presidente, a gente gosta muito, eu fiz isso daí de um dos motes da minha campanha. Em 2018, o Brasil comandou para a seu comando. Direita, vou ver. Nós decidimos o Brasil que nós não queríamos mais. O Brasil do caminho do lado contrário. Eu não gosto nem de falar o lado contrário. É direita, vou ver. Esse foi o Brasil que nós escolhemos para nós. E o cerceamento de liberdade, presidente, também eu quero aqui fazer um ato agora próprio meu. Também, quando tivemos cerceamento e ameaça à nossa atividade parlamentar, com o um ataque ao nosso gabinete lá em Natal, feito por militantes, na verdade terroristas, mulheres do MST atacaram o nosso gabinete. Está fazendo um mês, presidente. Eu estou esperando ainda uma solução da, da, da justiça brasileira. Peço ao ministro da Justiça que nos ajude nesse sentido, porque a justiça tem que ser feita. O que aconteceu foi um ato terrorista, antidemocrático, isso sim, contra a, um parlamentar do país. Termino as minhas palavras dizendo o seguinte. Como conservadores, capitão Derrit, nós reagimos nas urnas em 2018. Como conservadores, presidente Bolsonaro, temos reagido no parlamento em diversas falas de vários deputados e senadores que estão aqui. Mas como conservadores, não podemos deixar de pensar que todos nós, todos os brasileiros que assim se consideram, temos que reagir sim. Reagir a esses desmandos, reagir a essa interferência dos poderes, que a Constituição é muito clara. Tanto em qualquer um dos seus artigos é muito clara, principalmente no artigo 53, em função da nossa inviolabilidade. Presidente, por incrível que pareça, todas as vezes que eu tenho falado agora, eu começo dizendo: invoco o artigo 53 da Constituição em função da minha inviolabilidade, como diz o Alexandre Garcia, por quaisquer opiniões, palavras e votos. É isso. O Brasil está mudando e o Brasil quer muito mais. Tamo junto. Ouviremos o deputado Olival Marques. Uma boa uma boa tarde a todos. Quero cumprimentar nosso presidente Jair Bolsonaro, cumprimentar aos meus colegas parlamentares aqui presentes, ministros e a todos que aqui se fazem presente. Quero dar os parabéns ao, aos idealizadores dessa, deste ato, desta organização em prol da liberdade de expressão. Recentemente, ocorreu que todos aqui que me antecederam viram. Que foi a decisão do Suprema Corte contra nosso amigo deputado Daniel Silveira, nosso amigo de bancada, por supostamente ter atacado a democracia através da sua palavra. Mas nós estamos aqui hoje satisfeitos e orgulhosos pelo presidente que temos e pedimos a Deus. Que ele possa continuar, pois assim temos a certeza que a justiça será estabelecida através do seu mandato. Entretanto, decisão que foi proferida pelo STF, com, a maior, com o maior respeito que lhe é devido, entendo que o parlamentar fez crítica à Corte Suprema. O que é absolutamente normal. Nós do Poder Legislativo também sofremos críticas diárias vindas de todos os lados, inclusive do Poder Judiciário. Entendo ainda que nosso amigo de bancada, que é protegido pela prerrogativa constitucional da imunidade parlamentar, apenas exerceu a sua liberdade de expressão, que é o que estamos pleiteando neste ato cívico. Não tendo cometido crime algum. Parabenizo o presidente da República, Jair Bolsonaro, ao qual tenho a maior admiração e lealdade pelo indulto individual que fora concedido em prol do deputado Daniel Silveira, que é uma medida legal, discricionária, excepcional, destinada à manutenção do mecanismo tradicional e freios e contrapesos. Aproveito ainda. Para repudiar a ação que a esquerda, através do partido do PT, fez contra o nosso presidente institucional da minha igreja, Assembleia de Deus, pastor José Wellington Júnior, bem como também ao meu amigo deputado Sostner, Sostner Cavalcante, a qual também me solidarizo, esta ação que vem também tentando. é... Nos calar, acabar com a nossa liberdade. Vamos lutar enquanto for possível, enquanto vida tivermos, estaremos em oração, em ação, trabalhando para que essas coisas não possam é, existir. Peço a Deus que interceda por toda a nação brasileira. Meu muito obrigado, que Deus nos abençoe. Para uso da palavra, o deputado o capitão Alberto Neto. Presidente Bolsonaro, senhores ministros, nosso deputado Capitão Augusto, deputado sócio qual cumprimento a todos os parlamentares aqui presentes. Com grande honra participo desse ato cívico em favor da liberdade. Nosso presidente Bolsonaro nos encheu de orgulho ao defender a democracia do nosso país. Ao conceder o um indulto ao deputado Daniel Silveira, ele utiliza freios e contrapesos que estão previstos na nossa Constituição e protege a harmonia dos poderes, harmonia e independência. Antes, presidente, indultos eram concedidos para assassinos, para corruptos, e hoje o senhor concedeu a graça a um inocente, a um injustiçado. A comoção nacional era muito grande. E o senhor, protegendo a democracia, Protegendo a nossa nação, concede a graça ao deputado Daniel Silveira, assim concedendo a liberdade aos nossos filhos, às próximas gerações. Eles querem governar esse país pelo medo. O senhor quer governar esse país pela liberdade. Eles são favoráveis ao aborto. Nós somos favoráveis à vida. Eles apoiam ditaduras. Nós apoiamos países livres. Eles são favoráveis a um estado pesado, corrupto. Nós somos favoráveis ao livre mercado. Presidente, é com grande honra que sou vice-líder do governo e apoio. Apoio esse governo porque está no caminho correto. Muito obrigado, presidente, por comandar esse país. Como grande capitão, e o nosso país é um grande navio que o senhor está conduzindo para a prosperidade. Liberdade acima de tudo, e Deus acima de todos. O deputado Felipe Franceschini fará o seu pronunciamento. Boa tarde a todos, boa tarde, presidente Bolsonaro, na figura de quem cumprimenta todos os ministros aqui presentes, cumprimenta todos os congressistas, toda a população que está assistindo. Eu quero dizer que Brasília dá o maior soco no estômago de todo mundo. Quando a gente chega aqui e aprende que tudo que a gente leu nos livros de direito não é o que acontece na prática, tudo que a gente estudou na faculdade não é o que acontece na prática, e tudo que a gente debate e vivencia não é o que acontece na prática. Eu acredito que muitos aqui, senhores, ao longo do tempo, vão aprendendo, vão desfalecendo, vão perdendo a esperança, vão perdendo a condição de estar debatendo, porque a cada dia nós vemos algo. A mais ser feito, algo a mais avançando e que vai indo de encontro, indo contra a nossa Constituição. Alguns aqui em Brasília acreditam que a própria caneta é maior do que o cargo. E eu sempre digo, presidente Bolsonaro, que todo ser humano é passível de erro, todo. Eu já errei muito na minha vida, tenho apenas 30 anos, já errei bastante. Mas eu acredito que o sentimento maior que nós temos que ter é de humildade de reconhecer os nossos erros. E se ao é ponto em que nós nos encontramos hoje, Nessa esfera aqui da nossa vida e da nossa vivência, no ano de 2022, quem ainda não aprendeu, quem ainda não viu com tudo que a gente viveu, que nós temos que colocar um basta, que nós temos que nos unir aqui, todos aqueles que são verdadeiros democratas, porque eu vejo apenas alguns na internet ou alguns dentro da Câmara falando de democracia, mas esses são os que já governaram o nosso país e menos praticaram a verdadeira democracia. Então, presidente, eu quero apenas testemunhar aqui que semana passada, eu estava numa longa agenda lá no sudoeste do meu estado, que é o Paraná. E no meio da minha agenda de mais de 30 municípios, Vossa Excelência exerceu o seu poder e o seu direito previsto na Constituição de conceder um indulto ao nosso colega deputado Daniel Silveira, que está aqui. E a partir dali, todas as minhas agendas eu fui vendo a mudança de sentimento de todo mundo que eu conversava. Porque eu tenho certeza que assim como eu, muitos congressistas aqui e grande parte da população já não acreditava mais que era possível conter os ânimos, é, colocar um freio de arrumação e poder mostrar um caminho em que a gente possa seguir. E a decisão de Vossa Excelência semana passada, pode ter certeza, tem o um respaldo da população brasileira, de todos os homens de bem das famílias que estão acompanhando isso e a decisão, acima de tudo, Daniel, foi uma decisão que acendeu uma luz de esperança para todos aqueles que, assim como eu, já estavam desanimados e já estavam quase que aceitando essa covardia diária que todos nós convivemos aqui em Brasília. Por isso, presidente, quero apenas aqui é, colocar que é, terá apoio nas suas decisões, principalmente essa e que eu tenho certeza que se nós não garantirmos a liberdade e a razoabilidade que traz a segurança jurídica, principalmente nas decisões judiciais, a gente não terá nunca um cumprimento fiel e exato da Constituição. Por isso parabéns, conto que o nosso apoio, e trago aqui um abraço do povo do Paraná. Convidamos a fazer uso da palavra o deputado coronel Tadeu. Queria saudar o nosso presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, senhores ministros, ministras de Estado, prezados senadores, senadoras, meus colegas deputados e deputadas, meus amigos, minhas amigas, uma boa tarde para todos. Presidente, eu comecei minha carreira num batalhão de choque onde trabalhei por sete anos. E ali eu tive o primeiro contato com o conceito de liberdade. Que quando a imprensa falava que a tropa de choque agredia trabalhadores, eu estava defendendo o direito da liberdade de trabalhar, na porta das fábricas, em São Bernardo do Campo, Santo André. E esse foi o meu início de carreira por sete anos. A liberdade, na minha opinião, é o segundo bem mais precioso que nós temos: o primeiro é a vida. E hoje esse conceito de liberdade tem sido distorcido de uma forma até vilã. No momento em que o senhor assumiu a cadeira de presidente da República no dia primeiro de janeiro de 2019, na frase de um bom piloto, o senhor se tornou o nosso norte moral. Esse conceito de liberdade foi aviltado, ganhou diversas interpretações. Muitas delas que contrariam contrariam os bons costumes e os interesses da sociedade. Presidente, eu queria proclamar aqui enfaticamente que o senhor hoje é o nosso maior líder em defesa da liberdade. Os sábios o seguirão. E os tolos possivelmente caminharão nas sombras da boçalidade. Não basta uma leitura literal da Constituição Federal. O que o senhor está fazendo e ensinando é uma leitura moral da Constituição Federal. Muitas autoridades deveriam adotar essa postura. Para que os casos que estão acontecendo de afronta à liberdade sejam suprimidos o mais rápido possível. Hoje tive a felicidade de presentear o deputado Daniel Silveira com um quadro que traz exatamente o decreto que o senhor assinou. Ele recebeu hoje na tribuna da Câmara dos Deputados. Daniel. E presidente, eu queria lhe dar os parabéns, eu queria lhe dar os parabéns pela sua coragem, pela sua dedicação e pela sua resiliência. E quero, e quero encerrar, senhor presidente, dizendo que quando justos governam, o povo se alegra. O povo brasileiro hoje é um povo muito feliz tendo com o senhor como presidente. Obrigado. Ouviremos agora o deputado Jory Olson. Senhor Presidente, deputados, senadores da República, ministros, demais autoridades, prefeitos, hoje é um dia para agradecer ao nosso bom Deus pela graça da esperança. A esperança que o Brasil não estará perdido nas trevas. Presidente Bolsonaro, quero lhe parabenizar pelo ato corajoso, valente e pela grande lição que tem dado com, esse, com essa postura e posicionamento a todos os brasileiros. Trouxe essa sua lição para minha casa e conversando com meus filhos. Ontem me lembrei de um filme A História dos Trezentos. De Esparta, numa guerra há 480 anos antes de Cristo, em Termo Term Termópolis, onde poucos lutaram em nome da liberdade. E lembrando ali com a minha família, presidente, a sua frase que diz que a liberdade é o bem jurídico mais precioso, mais precioso que a própria vida. E ficamos ali refletindo sobre isso. E é bem verdade. E a história prova isso. Todas as guerras que temos presenciado e as guerras que temos conhecimento, o pano de fundo é a liberdade. E ali naquela guerra, Leônidas falou uma grande frase que até hoje ela ressoa, presidente. Para todos saber a importância da liberdade. Leônidas estava incentivando os guerreiros, incentivando os espartanos, incentivando aqueles que precisavam lutar pela liberdade. E ele dizia assim. O mundo saberá que homens livres lutaram contra um tirano. O mundo saberá que poucos lutaram contra muitos. Antes que a batalha termine, todos saberão que um Deus-Rei, que um falso Deus-Rei pode sangrar. Presidente Bolsonaro, a Frente Parlamentar Evangélica a Frente de Segurança Pública, os deputados da Câmara Federal, os brasileiros estão aqui se alistando nessa guerra. E eu me lembrei de uma frase sua que é tão motivadora como essa frase de Leônidas, e essa frase, Capitão Bolsonaro, está no nosso coração, e está gritando na minha alma e na alma dos brasileiros hoje, quando o senhor disse, o decreto será cumprido! O decreto será cumprido, presidente. Essa é uma frase de convocação à liberdade. Essa é uma frase que diz que nós não vamos sucumbir a, a falsos deuses da tirania, desse estado sombrio do medo. O decreto será cumprido significa dizer, Daniel, nós temos esperança na liberdade. O decreto será cumprido significa dizer que a liberdade de expressão do parlamento não será calada. O decreto será cumprido, presidente. Obrigado pela sua postura. Obrigado por motivar cada brasileiro, obrigado por motivar minha família a continuar lutando pela liberdade pelo nosso Brasil. Deus Pátria, família e liberdade. Obrigado. Para uso da palavra, a deputada major Fabiana. Boa tarde, senhores. Boa tarde, meu grande comandante, presidente Bolsonaro. Bem, nós estamos aqui hoje porque nada do que é humano nos é indiferente. Então, quando a gente fala em liberdade, de fala em democracia, a gente precisa entender, e Daniel Silveira, como policial militar que é, sabe disso, que tem tantos outros fatores que contribuem para a democracia como a liberdade, como a vida, como a cidadania, fatores que estão sendo ameaçados constantemente, presidente. Eu, tô, eu cheguei hoje a Brasília. Eu deveria estar aqui na segunda-feira, mas eu cheguei hoje porque Daniel, você sabe disso, só esse ano são 91 policiais militares mortos no Rio de Janeiro. Segunda, de segunda para hoje, nós perdemos dois agentes de segurança, por dois PMs no Rio morreram. De segunda para hoje, hoje de manhã, presidente. Eu estive no comando de polícia pacificadora, Daniel, eu conversei muito sobre você hoje, com os policiais que trabalham nas UPPs do Rio, em nome do senhor, eu falei para cada um, que eles sabem que eu estou, senhor, e eu, em nome, de, eu falei que a conquista do policial, do militar do Rio de Janeiro hoje, e o agente de segurança pública do país, pela liberdade, pela democracia, por essa cidadania que a gente briga e batalha tanto, é voltar para casa, todo dia vive, vivo e livre, o compromisso deles é com a família deles, e isso eu ouvi do senhor. Quando o senhor esteve comigo no meu batalhão, e é que os 25 anos de corporação me ajudaram a construir isso, mas também, por conta desse processo, dessa decisão desumana a que o meu amigo, o deputado Daniel Silveira, foi submetido, eu tive a oportunidade, presidente, de estar com o Daniel lá, também na unidade prisional. E que aqui, no ar-condicionado, agora, na calma de um gabinete, é mole falar. E esse recado diretamente para o Poder Judiciário é fácil dizer esse tiro não daria, isso eu não falaria, essa abordagem eu não faria, mas na hora que o bicho pega, a gente tem um Poder Judiciário falando demais e fazendo de menos. A gente tem hoje um claro reflexo de uma estrutura de poder montada por quase 30 anos em que a gente, o governo Bolsonaro... Essas cicatrizes. Muito se tem feito e a gente sabe, presidente, que a gente tem que fazer muito. E a gente está do lado do senhor. Daniel Silveira está ao lado do senhor. Todos os deputados da bancada de segurança pública. E essa oportunidade aqui de nós estarmos falando sobre isso é importante não relativarmos, relativizarmos o termo da liberdade, da vida, da cidadania, porque a gente tem ministros do STF fazendo esse tipo de situação com o parlamentar, mas a gente tem também ministros do STF negando de cidadania, negando democracia para um, para um morador de uma comunidade no Rio de Janeiro, porque quando tem um policial um militar dentro de uma comunidade impedindo a realização de um baile funk, é porque a gente está falando para um garçom que acorda às quatro horas da manhã que ele tem dignidade para não ter um barulho no seu ouvido e poder acordar com seu despertador para trabalhar e levar o prato de comida para dentro da sua casa. Então, é, por conta desse governo, Bolsonaro, por conta de parlamentares como Daniel como o Gurgel, como o Cabo Júnior Amaral, como o meu presidente da Frente de Segurança Pública, Capitão Augusto, que a gente está aqui num tempo desafiador, onde o judiciário, real, o judiciário realmente tem feito práticas desumanas, a gente tem supremos cidadãos do mundo, sem nunca ter disputado sequer um voto, achando que podem trazer as suas Atribuições personalíssimas, trazendo, achando que o frio do ar-condicionado de seus gabinetes pode ditar de forma individual o que é a democracia. Então eu termino aqui a minha fala agradecendo esse espaço, dizendo que mais do que nunca eu sou uma entusiasta do governo Bolsonaro e abri mão do meu maior sonho, que era estar de frente, ser, quem sabe, a primeira comandante-geral mulher da Polícia Militar do Estado de Segurança Pública, com muito orgulho. Administra esse luto diário, porque vale a pena estar no governo Bolsonaro para ver apoios como esse serem concedidos, para ver situações como essa acontecendo na realidade do no nosso Brasil e a gente mostrando que a gente pode fazer. Eu peço aqui o apoio também ao projeto de lei da anistia, ao projeto de lei da liberdade, que 72 deputados são autores, é uma ação liderada pela deputada Carla Zambelli, mas que a gente precisa corrigir injustiças, a gente precisa garantir. É, em, Constitucionalmente, há coisas que estão sendo cerceadas, e para a gente dizer que nesse governo, um soldado não fica para trás, sendo esse soldado deputado, jornalista, caminhoneiro, youtuber, pau de família. Muito obrigada. Convidamos a fazer uso da palavra o senador Zequim Amarinho. Senhor presidente, senhores ministros, senhores parlamentares, queridos colegas, senadores, deputados federais, senhores convidados, hoje a vida nos traz um momento muito especial. De repente, na correria de todos os dias, você não presta atenção para tanta coisa importante que acontece ao nosso redor. Mas o fato, Daniel Silveira, e o indulto concedido pelo presidente, nos trouxe de volta o momento da reflexão sobre a importância da liberdade. Poderíamos conceituar ou definir liberdade. Como grau de independência lógico que um cidadão, um povo ou uma nação pode eleger como valor supremo e ideal de vida. Uma vida sem liberdade, naturalmente, não é vida. E a gente, hoje, precisa prestar mais atenção nesse valor maior que ainda temos. Eu tenho uma filha. Que é advogada das três, uma é advogada, presidente. E quando ela acompanhava Vossa Excelência e lia o decreto, ela saiu dando saltos, pulos, gritando, e eu estava em casa e me assustei do que estava. O que, que foi, criança? Que, que Chamo sempre de criança, mas é uma moça. Ela disse: posso falar aqui o que ela disse? Seu cara mais homem desse país acabou de lavar a minha alma. E aí foi explicar o que, que tinha acontecido. A Vossa Excelência resgatou em todos nós, não só na, na moçada, mas nos pais, nos avós, em todo o patriota brasileiro: esse sentimento de ser brasileiro, de ter uma liderança capaz, de não só ter o poder. Mas também ter a coragem de usar o poder. O tempo é curto, que a liberdade abra as asas sobre nós. Muito obrigado. Parabéns, Daniel. Deus continue te abençoando. Senhoras e senhores, com a palavra, o presidente da República, Jair Bolsonaro. Pela primeira vez, eu estou desse lado para ficar mais perto do povo. Quero agradecer aos deputados Sócrates Cavalcante e Capitão Augusto pela iniciativa de convidar parlamentares a participar deste ato, em prol da liberdade de expressão. Sei que muito parlamentar não pôde comparecer, mas a representação aqui está excelente. Eu quero começar pelo final, Paulo Eduardo Martins. O que eu falo aqui é de extrema importância. Nós devemos aprender com o erro dos outros. Alguém conhece a senhora Gianine Anhas? Pouca gente conhece. Rapidamente. Há pouco tempo, o presidente da Bolívia foi destituído, Evo Morales. Ele foi se refugiar na Argentina. Assumiu o governo da Bolívia a senhora Gianine Anhas. Uma senhora de aproximadamente 50 anos, uma pessoa meiga, educada, mulher. Bem, o Silvo Morales ficou na divisa ao norte da Argentina, com a divisa da Bolívia, e ficou trabalhando, fustigando o governo do seu país, até que a sua turma voltou para comandar a Bolívia. Numa eleições. E a senhora Janine foi para casa. Ela perdeu a eleição. Alguém sabe onde está a senhora Giannini Annes hoje em dia? Está presa. Já tentou o suicídio mais de uma vez. Alguém sabe qual é a acusação? A acusação é atos antidemocráticos. Entenderam? É o que nós vivemos no Brasil atualmente. Se cria um decreto. Atos antidemocráticos, e ali uma pessoa faz o que bem entende com o futuro de cada um. Democracia e liberdade você tem ou não tem. Eu duvido que eu não seja a pessoa mais atacada, mais caluniada há anos. Isso é liberdade. E se eu me sentir ofendido, eu vou à justiça, requerer o quê? Danos morais jamais prisão. Vamos lá. Me permita aqui, já que um dos convidou o senhor para ir para cá da bancada evangélica. Eu tenho falado muitas vezes de algumas passagens bíblicas. Eu acho que estou na terceira e última, né? Posso falar em outras, mas acredito que quando deixar a presidência, Lá atrás eu falei do João 8,32, da verdade. Depois foi difícil, alguns queriam que eu tomasse medidas imediatas, que não aguentavam mais a situação, e eu passei a falar em outra passagem bíblica. Por falta de conhecimento, meu povo pereceu. O povo tinha que conhecer, tem que sentir os efeitos, até para valorizar. Quem porventura um dia possa possa essa dar um grito de independência, bem, no meio desse caminho uma pessoa sofreu bastante. É um cabo da polícia militar que é deputado federal. Sofreu com a perda de liberdade por vários meses. E eu aprendi desde cedo e entender ao outro lado na minha vida, em especial dentro dos quartéis. Se coloque no lugar dele, você se coloque no lugar do do deputado, casado, dois filhos pequenos, passar praticamente oito meses longe da família. A gente vê aqui absurdo acontecendo no Brasil, mas não quero comparar uma coisa com outra. Eu estava na Câmara em 2001, cheguei em 91 e naquele momento se discutia os limites. Da liberdade de expressão do parlamentar. Até que alguém teve uma ideia e botou um pronome indefinido, plural, ali no meio do artigo 53. Quaisquer? O que, que é ou o que são quaisquer? Quaisquer é quaisquer. Não tem que discutir. É a liberdade máxima para vocês parlamentares, porque eu me considero deputado ainda, porque depois de 20 anos, 28 anos, não tem como falar que esqueceu a Câmara, esqueceu o Congresso. Eu respondi quase 20 processos de cassação dentro da Câmara, todos por falar, mas todos lá nos finalmente no Conselho de Ética ou na Comissão de Constituição e Justiça no meu tempo lá atrás, o processo foi arquivado. Quem entrou com esse processo? O pessoal do PT, PCdoB, depois PSOL, os que mais falam em democracia, os que mais falam em liberdade, da boca para fora. Agora. As coisas não acontecem ou não são feitas por acaso. Por que o cerceamento de liberdade de expressão hoje me reuni com o pessoal do WhatsApp e outras também mídias no Brasil. Conversei com eles. Tem acordo ou não tem com o TSE? Se tem acordo, que acordo é esse que está passando por cima da Constituição? Vou entrar em campo usando o meu exército, meus 23 ministros. Bem, resolvemos o assunto. Não vou polemizar. Resolvemos o assunto. O cerceamento da liberdade de expressão, o cerceamento das mídias sociais, não atinge apenas a mim. Porque quem foi meu marqueteiro? Foi o Carlos Bolsonaro, que por várias vezes chegou para mim informes de ameaça de prisão por fake news. Aí prendeu o filho do presidente por fake news. É grave? É, como é grave prender qualquer um brasileiro. Mais grave ainda é prender um parlamentar que tem a liberdade para defender o que ele bem entender e usar da palavra como bem lhe aprover também. Isso é liberdade. E dessa forma nós podemos sonhar com o Brasil melhor. Agora, ao atingir a mim, cerceando mídias que me apoiam, desmonetizando, caçando covardemente, covardemente um deputado estadual do Paraná, uma acusação está para Talvez para dar um recado para mim. Isso é o que há é de pior em qualquer regime. Imagine, meus senhores, por favor. Não quero me valorizar e não falo bem de mim. Mas se tivesse um outro no meu lugar, do padrão daqueles que me antecederam. Como é que estaria o Brasil? E ao me cercear, Sei a vocês que o meu o perfil do meu eleitor é semelhante ao de vocês. Eu tenho falado com os meus 23 ministros. Nós não podemos esperar chegar 23. Olhar para trás e falar o que que nós não fizemos para o Brasil chegar à situação de hoje em dia. Nós temos que nos expor cada um de nós. Não podemos esperar que outros façam por nós. Não podemos nos omitir, nos calar, nos esconder, nos acomodar. Lá atrás, o sócio de cavalcante. Salomão não né, pediu sabedoria. É isso mesmo? Eu sempre pedi mais do que isso para ele. Eu pedi também força para resistir e coragem para decidir. Alguém acha que é fácil decidir? A graça do deputado Daniel, não faltou gente para cima de mim. Você vai ter um problema com o Supremo? Olha as ações contra o governo que pode vir. Eu não posso acreditar em retaliação. Temos problemas graves. Problemas? Problemas não. Ações que tramitam dentro do Supremo são graves para todo o Brasil. Prezado Luiz Carlos Reis, como é que fica o agronegócio? se aprovarem o um novo marco temporal, aí fica a Rondônia, Como é que fica o Brasil. O que vai sobrar para mim se aprovar lá? Duas coisas. E respeitosamente, prezado presidente do Supremo Tribunal Federal, está aqui a chave do executivo, administra o país. Que não vamos ter mais economia, não vamos ter mais garantia alimentar. Vai ser uma barbúrdia no campo. Agora, os poderes existem para ser respeitados. Não é para um mostrar que é mais forte do que. Eu tenho dito ao longo dos últimos meses: temos poucas pessoas aqui, nessa Praça dos Três Poderes, que mandam muito, mas nenhuma delas pode em tudo. Nenhuma. E eu quero. Quando estava falando da verdade, do conhecimento e da última passagem bíblica, nada temeis, nem mesmo a morte, a não ser a morte eterna. Tenho certeza, eu jamais serei uma Janine. Jamais. Porque primeiro eu acredito em Deus, e depois acredito em cada um de vocês que estão aqui. A nossa liberdade não tem preço. Digo mais, como sempre tenho dito, ela é mais importante que a nossa própria vida. Porque um homem, uma mulher sem liberdade não tem vida. Nós conhecemos agora, ao longo da pandemia, os protótipos de ditadores pelo Brasil: fecha tudo, prende, algema, multa. Deixa o pobre coitado ficar em casa Que vivia da informalidade Não interessa ele estar tá sem comida Problema dele Protótipos de ditadores Quase todos os governadores agiram dessa maneira E nós Sempre defendemos A liberdade Você quer tomar vacina? Você não toma Nós compramos vacina para quem quisesse E sempre defendi além da liberdade, obviamente, né? defendi que devemos tomar conta das pessoas idosas, com comorbidades e também brigar, lutar contra o desemprego. Fomos, Tivemos sucesso nisso. Em grande parte, a política vem do nosso apoio, no nosso casamento quase perfeito com o Parlamento. Eu não posso fazer nada sem vocês. E vocês também patinam sem o Executivo. Os poderes são independentes, mas nós dois somos irmãos. Temos um primo do outro lado da rua que tem que ser respeitado também. Mas todo mundo que quer ser respeitado tem que respeitar em primeiro lugar. E nós não abrimos mão disso. Um parlamentar aqui falou que o Congresso, o decreto vai ser cumprido. O que eu tenho a falar é o seguinte, o decreto é constitucional e será cumprido. também um parlamentar disse aqui no passado se anistiavam bandidos agora a gente anistia inocentes se coloque no lugar do deputado Daniel Silveira mesmo levando em conta as palavras que ele proferiu é a liberdade de expressão e quem porventura se vê prejudicado, ameaçado ofendido, entra na justiça esse é o caminho certo para as coisas e pelo que eu sei a punição jamais será a prisão se coloca no lugar dele, nove anos de cadeia, perda de mandato, inelegibilidade, multa, que país é esse? Ao final da sessão, aplausos, como se fosse uma, uma conquista, um, um urra, valeu! Nós temos que defender, não é o legislativo, executivo ou judiciário, temos que defender a nossa liberdade é a base, é o, pil, é o pilar de tudo, e tenho certeza absoluta, tudo se renova nesse país, renova o legislativo, quando se muda o executivo todo mundo, o judiciário com o tempo, né? e assim nós vamos aperfeiçoando a nossa democracia, jamais retroceder, ainda mais por vontade de uma, duas ou três pessoas indo para o encerramento agora. Interessa para vocês? Não pensam que uma possível suspeição de uma eleição vai ser apenas no voto para presidente, apesar senador passarinho. Vai entrar para o Senado, vai entrar para a Câmara. Se tiver, obviamente, algo de anormal. Vai entrar estadual, para todo mundo. Eu gostaria, se dirigindo ao excelentíssimo ministro Barroso, uma pessoa que fala muito bem. É um currículo invejável, que aquele inquérito aberto em novembro de 2018, Felipe Barros tivesse o seu deslinde, né? Queremos o seu parecer. Não poderia ter eleições em 2020 sem a conclusão daquele inquérito. Não vou entrar em detalhe aqui. Que não era sigiloso. Mente o Barroso quando diz que é sigiloso. Mente. Uma vergonha. Para as Forças Armadas. Se o um militar mente, acabou a carreira dele. O cabo não sai sargento. O subtenente não sai tenente. O coronel não sai general. Não tem prescrição para isso. E temos um chefe do executivo que mente. Agora, eles convidaram as Forças Armadas a participar do processo. Será que ele se esqueceu que o chefe supremo das Forças Armadas chama-se Jair Messias Bolsonaro? Acho que ele esqueceu disso. O que há de melhor das Forças Armadas? Uma nossa unidade de guerra cibernética. Pessoas formadas em várias universidades, entre elas o IME, o ITA, tá? nos convidaram. Nós não seremos moldura, não iremos para lá para bater palmas. Assim como o pessoal que é da ar de legalidade, convidando observadores internacionais. Imaginem chegando aqui um. Um americano, um japonês, um angolano, um sueco, vai fazer o quê? Vai ficar olhando de longe o cara apertar o botão e, de repente, à noite sai o resultado lá na frente. Ué, que observação é essa? Que legalidade? Que segurança? Ele pode dizer que. Com que segurança aconteceram aquelas eleições? Nós queremos transparência. A dúvida leva a aperfeiçoamento das coisas. A discussão no Parlamento é a mesma coisa, não pode um grande líder lá, ou até o presidente da Câmara, ter então, um projeto, tem que ser aprovado sem mudar nenhuma vírgula, não existe isso. Temos uma tecnologia dos anos 96, o ministro Barroso disse que desde 96 nada foi comprovado de falsificação ou de fraude. Ora, as eleições de 2014, o PSDB... Contratou uma auditoria internacional. Qual a conclusão da auditoria? A urna é inauditável. Pronto. As observações, as sugestões das Forças Armadas estão lá com o TSE. Por que carimbaram o confidencial? O Barroso não disse que as urnas são inexpugnáveis. Por que é confidencial? Quase 100 militares participaram desse processo. Pode um deles vazar esse relatório? Pode? Por que não pode? Eu não acredito, mas pode. Agora, se vazar, vai comprometer as eleições? Se vai comprometer, sinal que as urnas não são inexpugnáveis? E olha, geralmente o chefe de executivo trabalha para fraudar uma eleição. Essa informação que nós temos na história de vários países. Aqui é o contrário. Nós queremos transparência, queremos confiança, queremos que o Sr. João e a Dona Maria, quando for para casa, depois das votações, ele tenha certeza que o voto vai ser contado. falo um tanto que eu interfiro. Ah, o Bolsonaro está interferindo na Polícia Federal. Agora o Barroso diz, o presidente, não falou presidente, né, mas dá a entender que era eu, as Forças Armadas estão sendo orientadas a atacar o TSE. Que acusação é essa? Igual aquela quando estava na Rússia tratando de fertilizantes e estourou aqui na imprensa, o Barroso falando que eu fui me encontrar lá com o hacker russo para influenciar nas eleições. Que responsabilidade é essa? Isso não é o um papel de alguém que é democrata, que luta por liberdade, que é o bem do seu povo? E quando se fala em interferência, o que, que ele foi fazer dentro da Câmara? Encontrando com líderes que a verdade é essa, trocaram os integrantes da comissão para que o projeto fosse derrotado na comissão, mas depois foi a plenário, ganhamos no voto, mas perdemos, porque não tivemos o, o número de votos 308 suficiente. Isso é interferência. Agora, você não pode falar nada sobre eles, eles estão comandando o Brasil, não é? Não é? não são todos, obviamente, do STF, né? mas alguns lá, mandando no Brasil e desmandando, não podemos criticá-lo? É como disse o Luiz Guimarães, não era simpático a ele, né? mas disse lá que a Constituição podia ser criticada, podia ser emendada, mas descumprida, jamais. Está no artigo 53, não está escrito lá na forma da lei, não depende de uma lei complementar. Isso não pode continuar acontecendo no nosso país e indo para o encerramento. Tenho falado com os meus ministros que nós temos jogado dentro das quatro linhas. E agora é o seguinte, falo com meus ministros. Quem estiver jogando fora das quatro linhas, é nossa obrigação trazê-los para dentro das quatro linhas. Terminando, poucos pode muitos, mas nenhum deles pode tudo. E essa presença de vocês aqui nos fortalece. Eu falo nos, plural, a todos nós não podemos abrir mão daquilo que é de mais sagrado para a nossa vida, a nossa liberdade. Se deixássemos continuar. Certas poucas pessoas agindo dessa maneira, como alguns parlamentares disseram aqui, eu acredito, que tem parlamentar que está receoso em falar qualquer coisa, até mesmo comparecer aqui. Qual vai ser a conotação da imprensa com a presença de vocês? Eu estou me lixando porque essa imprensa vai falar. E mesmo assim, eu nunca falei em controlar. A mídia social ou a imprensa tradicional, diferentemente de outra pessoa, que é tão bem tratada por parte dessa mídia. Eu lamento que essa pessoa havia se manifestado a comparecer na reunião com o prefeito e ontem, de manhã, fiquei sabendo que não viria mais. E dizer mais: a gente espera que nos próximos dias o nosso Tribunal Supremo Eleitoral dê uma resposta às sugestões. Das Forças Armadas. Porque eles nos convidaram e nós aceitamos, estamos colaborando com o que há de melhor que existe entre nós e essas sugestões todas foram técnicas. Não se fala ali em voto impresso. Não precisamos de voto impresso para garantir a lisura das eleições, mas precisamos. De ter uma maneira, e ali, nessas nove sugestões, existem essa maneira para a gente confiar nas eleições. E, encerrando, uma das sugestões das Forças Armadas, sugestões, não tem nada a ver com sigilo de eleição, é que, no final, depois de 17 horas, como se se encerra as eleições e os dados vêm pela internet para cá e tem um cabo no final que alimenta a sala secreta do Tribunal Supereleitoral. Eleitoral. Dá para acreditar nisso? Uma sala secreta onde meia dúzia de técnicos dizem ali no final, olha, quem ganhou foi esse. Uma das sugestões é que esse mesmo duto que alimenta a sala secreta, os computadores Seja feita uma ramificação um pouquinho à direita, para que tenhamos um do lado, um computador também das Forças Armadas para contar os votos no Brasil. Muito obrigado a todos vocês. Está encerrado esse encontro.